Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês estão nesse vídeo bom, mas pra mim é boa noite. Bom galera, desculpa se eu estava gravando apenas a minha boca. É por causa que, né, eu fui pegar o meu gato. Nesse caso ele saiu, porque ele foi beber água. E bom, hoje eu tô aqui pra ensinar vocês como fazer um mini quartinho para seu bichinho de estimação. Bom, eu optei por gato, porque eles gostam de lugar escuro. O cachorro não, ele já gosta de um lugar mais claro e tal. E bom, eu tava testando aqui que eu ia fazer um quartinho pro meu gato, só pra brincar mesmo. E tipo, vocês podem obter por dia, porque gato gosta de dormir qualquer hora, né? Bom, aí eu tô fazendo de noite, tá? Tô fazendo de noite porque ainda são... Peraí que eu não consigo ver a hora, depois eu olho, tá? São, acho que... sei lá, deve ser umas 11 e pouco da noite, já não vai dar meia-noite, então eu tô um pouquinho tranquila. E eu fico acordada até 3 horas da manhã, então não tô nem aí. Bom, eu sou burra porque, né, gente, amanhã tem aula. Ainda bem que eu estou de tarde, mas do mesmo jeito eu sou burra. E para isso vocês vão precisar de uma cobertinha bem macia. Eu tô pisando em cima dela pra ficar mais macia, tá? E vocês não vão usar de noite, tá? E que a sua mãe deixa o gato ou você precisa de estimação dormir. Bom, eu peguei esse rosinha, que tem maçãzinha, florzinha e tal. Porque, ó, desse jeito, o paninho fica escuro. Desse jeito, o paninho fica claro. Não sei se vocês conseguiram ver a diferença, ó. Mas tá? Bom, eu vou pôr aqui vocês. Eu tava gravando de ponta cabeça, perdão, tá? Eu não sei se vai pegar eu fazendo. Vocês vão dobrar a coberta. Peraí, deixa eu ver aqui. A coberta suas. Vocês têm que pegar uma coberta de solteiro, tá, gente? Ó, eu peguei peguei a coberta de solteiro, me embaralhei toda, mas não tem problema. E dobrei em 2, daquele jeitinho mesmo. Aí, tipo, vai ficar estreitinho assim, sabe? Então, assim, ó. Ele vai estar todo assim, certo? Assim, vocês vão pegar essa ponta e vai pôr na outra ponta, tá, gente? Aí, calma aqui, deixa eu arrumar aqui, porque coisa pra vocês verem, né? E aí fica assim, ó, estreitinho. Não liguem pela bagunça, tá? Vocês vão precisar, se vocês tiverem uma mesinha, vocês podem obter por outra coisa. Eu tenho uma mesinha que eu acho que fica melhor, né? E é a única coisa que dá certo. Outra cobertinha. Peguei essa roxinha aqui, ó. Que também mudou de cor na hora que a gente passa. E um travesseiro, que você não for usar. Eu tenho outro travesseiro aqui, né? E bom, vocês vão pegar isso aqui. E alguma coisa macia, um travesseirinho. Eu peguei esse travesseirinho, tá? Que eu tenho, que eu uso pra qualquer coisa. Bom, vamos logo que o vídeo já tá com 3 minutos. Bom, vocês vão pôr, sinceramente, o travesseiro aí, certo? O Billy está fazendo bagunça. E a câmera do meu celular tá com... A câmera do meu celular, porque eu gravo o celular, tá com flash, tá? Se eu ficar assim, vai ficar muito ruim a qualidade. Tá, ó. Fica ruim, ó, tá vendo? Fica escuro, então eu vou deixar assim, ó. Não tem muita diferença, mas eu vou deixar assim. Aí vocês vão pegar a outra ponta, que tá coberto de 2 também, e vão chegar aqui, ó. Chega aqui até o travesseiro. É bem difícil, peraí, tava dizendo, é bem difícil fazer sem outra mão, mas apenas vocês vão pegar a outra ponta e vir cobrindo por cima do travesseiro. Bom, eu pausei o vídeo aqui. Opa! Eu pausei o vídeo aqui só pra arrumar bonitinho e tipo... Eita, o que eu fiz? Não. Aí ele vai ficar... Desculpa, pessoal. Vai ficar um quadradinho assim, ó. Bem bonitinho, tá, gente? Bom, aí o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar alguma coisa macia que vai apoiar a cabecinha dele. E vou escolher o lugar mais macio, certo? Nesse caso, o meu é aqui. Mas eu vou achatar para trazer a espuma pra cá. E pronto.
vou pôr o travesseirinho dele. Com esses restos que sobraram, vocês vão pegar e dobrar pra dentro, tá? Normalmente assim, ó. É que eu não tô conseguindo gravar, gente. Perdoe-me, tá? Que eu tô gravando no chão. Por causa que tá bem difícil de fazer com uma mão só. E vão pôr tudo em cima. Ai, gente, o travesseiro vai ser o colchãozinho dele, tá, gente? É como se fosse um quartinho nosso mesmo. E bom, vai ficar todo embrulhadinho assim. Eu vou apoiar em algum lugar aqui. Pera aí, só um minuto. Bom, gente, coloquei vocês aqui. Calma aí. Opa. Eu não sei se vai dar pra gravar. Bom, eu peguei aqui o colchãozinho dele. Deixei do mesmo jeito, tá? E peguei e vou pegar a minha mesinha e vou encaixar aqui. Se não der, vocês dão uma achatadinha que fica perfeito, tá? Tá perfeito, gente. E agora, pode deixar assim. Vocês vão pegar o outro cobertorzinho que vocês não vão usar e vão passar por cima, tá, pessoal? Assim, desse jeito mesmo. Bom, antes a gente vai pôr tudinho pra dentro. Assim, ó. Ajeitando. E vai pôr aqui debaixo das patinhas, das perninhas da mesinha. Se vocês forem usar a mesinha, tá? E eu vou pôr essa parte aqui, ó. Essa parte aqui da frente, que tá o colchãozinho, ó,